Yo, what's up? It's K-Ban and thanks for clicking on this video. I'm gonna be checking out Sarah Beatrice. Can someone tell me how to pronounce it? Someone send me a voice note on how to pronounce it on Instagram, please. Sarah Beatrice, this Omiori Omio Vilayo Seo Hill. What the hell is that? Let me translate that. That's the biggest villain in me. It's me. The biggest villain is me. Oh, okay. Let's check that out. Bem diferente das histórias que eu ouvi. A minha história teve começo no fim. Quando o inferno pensou ter vencido, Jesus tomou a chave que me fez cativo. E esse amor perfeito me fez entender que diferente das histórias de TV, na minha história Cristo é o mocinho, e na vida real o maior vilão sou eu. Ganhar o mundo e perder a mim, estar no caminho e não chegar ao fim. Talent show. Os meus próprios desejos e o que está em contamina mais do que entrou. Só Deus sabe o perigo de um homem sem amor. Olhar pra cruz é como olhar para espelho. Reflete a glória que revela os meus defeitos na vida. Esse amor perfeito me fez entender que diferente das histórias de TV, na minha história Cristo é o mocinho, e na vida real o maior vilão sou eu. Ganhar o mundo e perder a mim, estar no caminho e não chegar ao fim. Os meus próprios desejos e o que sai contamina mais do que entrou. Só Deus sabe o perigo de homem sem amor. Olhar pra cruz é como olhar para espelho. Reflete a glória que revela os meus efeitos na vida. Vida real,
singing is not easy, like, damn. Porque ele vive, posso crer no amanhã. Diga isso, pai. Porque ele vive e tem. Amazing singer, I know that. She's just superb. Shout out to Sarah Beatrice. This is a great performance. That's a long and amazing, enjoyable rendition. So, thanks for recommending the video. Let's go to the next video. Make sure you smash the like button and subscribe. See you guys soon.